E aí, galera, tudo bem com vocês? Estamos iniciando mais um podcast Famílias. E com Saudáveis! certeza você vai ser muito edificado, muito inspirado. Amém! E nós vamos dar continuidade à nossa história parte 2. Tá ficando engraçado, tá ficando importante, hein? Nossa história parte 2. Hoje nós vamos continuar a contar o nosso testemunho, na nossa relação. Dessa união tão maravilhosa que o Senhor me proporcionou com você, minha querida. I love you. É isso aí, galera. Que prazer estar aqui com vocês hoje novamente, com o senhor André Galina também. E tenho certeza que vai ser muito especial hoje, que a gente tem muita coisa legal para compartilhar com vocês, né, amor? Com certeza. Vou expor a Casais. Esther hoje. Hoje vocês vão Ai, saber quem é a Jesus. Esther. Quem foi a Esther? No pré-casamento ali e nos Oh, primeiros God. anos, primeiros meses. É, gente, nem tudo são flores. Também irei te expor, querido. Fique em paz. Glória a Deus. Hoje é Tá bom? dia de briga, dia de É, assim, desavença. já, o podcast já começou assim. A Esther tá só reparando aqui na minha postura, falando que eu não arrumo minha É, coluna gente, o direito. André vive corcunda. As mulheres se identificam com os maridos que são corcundas. Mas, assim, o podcast já começou incrível, né, amor? Assim, a gente dando uma super dica para as pessoas expor o cônjuge. Muito bom, muito bom. Não façam Muito bom. isso só na brincadeira, como está acontecendo agora, É isso aí. porque é brincadeira, mas é Verdade. verdade. É isso Não aí. exponha. Hoje nós vamos contar, continuar nossa história. Eu nem lembro onde a gente parou direitinho, mas você que assistiu lembra, brincadeira. Brincadeiras à Tipo parte. isso. A gente não tem tempo de se ouvir depois, gente. Então é isso aí. Mas foi muito espontâneo. A gente, na verdade, não tem combinado muito esses primeiros podcasts quanto ao conteúdo, né, amor? A gente quer que seja o Isso mais aí. leve possível, a gente contando a história. Espero que ao contar a história a gente do nada não revele algo que nem o outro sabe. Brincadeira. Ai, Jesus. Brincadeiras à parte, a gente ficou muito feliz com o resultado de ter feito esse primeiro podcast. Isso aí, tantas pessoas elogiando, falando, tantas vidas sendo abençoadas Exatamente. também. Então, isso é muito bom. E é isso aí. Agora nós vamos dar continuidade à nossa história. Então a Esther estava contando que ela enfrentou alguns conflitos, né, amor? Você enfrentou alguns Sim. conflitos com sua história, com seu passado, com a sua relação anterior, que durou ali cerca de 3 anos entre idas e vindas, né? E que quando a gente entra num relacionamento, e foi tão rápido o nosso caso, né? Sim. Não tem como não levar bagagens. Eu lembro muito bem disso, mas acho que você falando é um pouco mais real ainda, porque você vivenciou e eu tive que lidar com Sim. vocês, né, passando por aquilo. Não foi muito o meu caso, né? Antes de casar, não tive que lidar muito com coisas que eram inatas, né, inconscientes da outra relação, mas eu vi você lidando com isso e pude ser um suporte, te ajudar naquele Sim. processo. É, como eu já falei aqui, né, amor? Eu vim de um relacionamento que, por eu ser muito nova e, enfim, não acredito que era o tempo realmente de eu estar vivendo aquilo na minha vida, mas também vejo a soberania de Deus com o tanto que eu pude aprender, quantas pessoas hoje podem Sim. ser ajudadas através da minha história. Mas, obviamente, que não era o tempo ideal para isso, né? Apesar dos aprendizados que aquilo me proporcionou. E eu realmente, eu me desconhecia em muitos momentos enquanto mulher, assim, né? Eu vivi um relacionamento onde, de alguma forma, eu era muito aprisionada emocionalmente naquilo, né? Então, sempre uma pressão psicológica, sempre um relacionamento assim. Para os dois serem muito novos, muito Imaturos, acho que é a palavra, imaturos. né? Exatamente. Relacionamento definitivamente não é pra gente imaturo. Embora Exatamente. ninguém é plenamente maduro antes de um relacionamento, tem que ter um mínimo. E Sim. fica a dica aí, gente, minimamente tem que haver uma maturidade, de ter lidado com algumas Sim. responsabilidades, de alguém mais maduro te atestar, te aprovar para aquilo, né? Exatamente. E ele também vinha de um outro relacionamento, acho que isso era importante, de um relacionamento de 5 anos que houve um Nossa. término. Então ele tinha muitas sequelas emocionais também por conta disso, muitos medos, né? E eu tinha que lidar também com essas questões dele. Mas eu não tinha o mínimo de preparo para isso, era uma menina. E a gente nunca acha que não está preparado. A gente sempre acha Ah, não, eu que. achava que eu era super madura, A gente gente. sempre se acha maduro, gente. Hoje, inclusive, isso é algo que eu aprendi na vida, né? Preciso sempre crescer e Meu Deus. amadurecer. Acho que isso é uma Eu grande fico. chave, Às vezes eu né? fico vendo uma galera de 14, 15 anos e se achando assim. Aí eu lembro, meu, como eu, nessa época,
Agora eu tento me ver de fora naquela época. Eu indo, tipo assim, pra escola, achando assim que eu sabia de tudo. Exatamente. Já sabia como seria a vida profissional, o futuro. Às vezes vinha aquelas inseguranças, não sei nada, mas era muito... Mas na maior parte do tempo era uma parada bem... bem assim, se achava maduro e tudo mais, né? Sim, né? Às vezes a gente acha que a gente é muito maduro, que a gente já sabe muito. Eu acho que isso é um aprendizado que a gente tem que levar pra vida, né, amor? Assim, a gente sempre ter essa visão, olhar dessa maneira. Como eu preciso crescer, como eu preciso amadurecer, como eu ainda não sei nada em tantas áreas. Exatamente. Eu acho que isso nos ajuda, né? A enxergar a vida com uma outra ótica, né? Uhum. Com mais maturidade. E eu vivendo nesse relacionamento... tão aprisionada ali emocionalmente, também assim, tendo muitos surtos emocionais mesmo, crises emocionais. Então, tantas vezes que eu me desconheci ali enquanto pessoa, né? E aí o fato é que eu terminei esse relacionamento, vocês já conhecem a história, terminei, achei que emocionalmente eu estava super bem, mas a verdade é que quando eu entrei no relacionamento com você, muitas coisas ainda vieram à tona. Exatamente. Né? E acho que aí fica uma dica, porque assim, você estava cheio do espírito, você vem de uma temporada de muita palavra, muita experiência com Deus, porém, as nossas emoções, elas precisam ser amadurecidas com as respostas. Exatamente. E no meio dos testes. Sim. Então, o secreto é o lugar onde eu me encho do espírito. Sim. Mas a vida real é o lugar onde eu coloco em prática... Onde aquilo vai ser testado, né? E aí, quando você entra no relacionamento, você teve que lidar com tudo isso de novo. Esse turbilhão de emoções, de pressuposições, né? Talvez, eu lembro que isso pegava muito, né? Eu falava, amor, opa, eu sou o André, André Galina. Exatamente. Essa coisa, isso que você está questionando, amor, eu falava, não faz parte da nossa relação. E eu já sabia que eu estava lidando com você, meio que revivendo internamente, sem eu fazer nada. Muito. Mas assim, o que era legal é que você prontamente já, putz, caiu a ficha. Nossa, é verdade, perdão. Porque muitas vezes era realmente isso, era no automático. Eu não me dava conta daquilo que eu, daquele momento. Então assim, como eu tinha vindo de um ciclo, de um relacionamento, onde emocionalmente era tudo muito conturbado, eu despejava isso ali. Então eu me lembro de diversas situações... que eu vivi esses conflitos. Eu me lembro de algo determinante, que um dia eu fui conversar com uma pastora muito querida e que me ajudou muito nesse processo. E eu falei para ela, eu falei, eu tenho medo, né, de me casar e ainda em alguns momentos eu continuar com esses conflitos, porque os conflitos eram justamente esses. Eu tinha, às vezes, reações... Há situações que, na verdade, nem faziam parte da nossa relação, mas que eram coisas do passado. E eu me lembro que ela me disse algo muito determinante. Ela falou, filha, existem alguns processos que eles se encerram no altar. Meu Deus. E eu acredito verdade, nisso. Verdade, eu lembrei disso agora. Né, lembra? Isso foi marcou muito. Muito. Tipo assim, o altar é onde as inseguranças até ali morrem. Exato. E uma nova etapa começa. Sim. Não que assim, gente, não é pra empurrar a barriga até o altar. Exatamente. Você vai lidando, mas tem que entender que a plenitude de algumas coisas é no altar. E muitas outras não é no altar. Exatamente. Muitas outras é no decorrer da vida, né? A situação em si estava resolvida. Sim. Interiormente eu estava resolvida. Nas decisões, isso é importante. Nos posicionamentos, né? Exatamente. Eu sabia que eram lutas, existia uma questão espiritual, né, de uma resistência espiritual. Sim. Existiam questões emocionais mesmo, de um passado que o tempo precisava ali me curando e resolvendo. Sim. Isso. E aí eu me lembro, quando ela me disse isso, eu me agarrei nessa palavra. Uau. Em falar, Senhor, a minha parte eu vou fazer naquilo que eu preciso resolver, né? Então, nos conflitos que eu preciso resolver, em conversas com você, em conversas com pessoas mais maduras, mas existe uma parte que é do Senhor e eu preciso descansar. Eu acho legal, amor, porque assim, e você que tá assistindo, presta atenção nisso, você não pode desconsiderar, ignorar os resíduos. Exatamente. Que as etapas deixam em nós. Não pare neles, não ache que eles são tudo na vida, mas não ignore os resíduos de uma relação, de uma frustração, sim, de uma demissão, de uma doença, de algum trauma. Se eles estão ali, se ainda está doendo, precisa lidar. Então, sim, eu não fingia que não percebia, você não fingia que isso não te fazia mal. A gente conversou sobre isso, foi pouco nosso tempo, foi 7 meses de relacionamento até casar.
Mas foi suficiente para dizer, olha, nós não queremos entrar no casamento Sim. com esses resíduos. Sim. E eu lembro, assim, foi muito radical, não foi nem até o casamento só. Eu acredito que internamente alguma coisa foi no altar, mas eu lembro que antes mesmo de casar, Sim. e nós não tivemos no casamento esse problema. Você não levou para o casamento, mas uns 5 dos 7 meses ali, esses resíduos estavam presentes Sim. na nossa relação. Sim. Então, talvez muita gente está tendo que pensar nisso que estão ouvindo agora, né? Sim. E às vezes, né, amor, não só de um relacionamento, mas de questões familiares. Uhum. Né? Então, quantas coisas bagagens, eu vivi... Né? Exatamente. Quantas coisas eu vivi na minha família, bagagens, questões negativas mesmo. Sim. Que muitas vezes... eram muito difíceis, então em alguns momentos da minha família a gente viveu conflitos familiares muito intensos e aí eu tinha medo disso, então qualquer situação que talvez se o André falava um pouquinho mais alto, se alguma coisa acontecia, isso me despertava gatilhos de coisas que eu tinha vivido. Sim. Então isso tudo... eu tive que colocar no altar, diante do Senhor, no secreto Sim. mesmo com o Senhor. Até porque, né, se você que está nos ouvindo e entrou num novo relacionamento, é injusto ele não começar do zero. Exato. Era injusto para mim ter você perdendo a paciência com uma coisa que eu ainda não testei sua paciência. Tipo Exato. Assim, ou começamos outro relacionamento. A gente nunca conversou sobre isso. Exatamente. Não é a quarta conversa sobre o mesmo assunto, é a primeira comigo. Você conversou outra hora Exatamente. Com outra pessoa. Então, para que seja justo esse novo relacionamento, é necessário lidar com isso. E quando se vê com esses espasmos, esses resíduos, os dois têm que ter paciência, Exato. Os dois têm que ter sabedoria. Muito não se diálogo, julgue também, né? Porque todo ser humano passa por coisas parecidas, depende da intensidade com que ele vivenciou internamente isso. Mas é necessário sabedoria dos dois lados, né, amor? Mas, assim, uma coisa que eu quero que você fale mais sobre isso, que até na situação ali era inacreditável para mim, né? Como... Você lidava com a situação e eu me lembro de tantos momentos te agradecer por isso, porque eu não acreditava que de alguma maneira era possível viver um relacionamento assim, né? Onde alguém estivesse disposto a ser instrumento de cura e de restauração de Deus na minha vida, depois de tantos processos Uhum. internos, em tantos aspectos que eu tinha vivido, familiares, relacionamento passado... E você Sim. se dispôs a, de fato, ser esse instrumento de cura de Deus, Sim. ter paciência nesse processo. Mas, obviamente, para você também não foi simples, né? Como que foi? Assim, então, Deus me capacitou. Deus capacitou mesmo. Assim, não foi uma coisa tão premeditada. Eu sempre tive muita consciência. Os livros que eu li antes de me relacionar, as pregações que eu vi, os meus tempos com Deus, e o que eu queria viver e o que eu não queria estava muito claro. Eu nunca quis viver um relacionamento medíocre, superficial, carnal. Injusto com a pessoa. Eu tinha uma coisa muito, muito consciente. Eu estou na vida de uma mulher para amá-la, não para simplesmente ser amado. E realmente, era uma teoria ainda, mas era uma teoria bem consolidada. Uhum. E aí eu decidi experimentar isso. Mas aí, na hora da prática, por mais difícil que poderia parecer ser, não foi difícil. Eu sentia claramente o Espírito Santo me capacitando. Em outras palavras, se é função do marido amar a mulher... Deus vai capacitá-lo a fazer tal coisa. Uhum. Então, o Espírito Santo me ajudou muito. Não me afetava, você lembra? Eu não ficava Sim. com ciúmes do seu passado. Exatamente. Eu não tinha um comportamento agressivo. Até, inclusive, nós vivíamos todos, depois de um tempo, na mesma igreja. Exatamente. Né? Então, assim, essas pessoas do passado... Eu nunca tive que lidar internamente com essa parada. Ai, que ruim que ela teve que viver isso. Eu sabia, não, ela teve que viver, ela viveu. E agora a gente está tocando a vida. Então, essa minha naturalidade, sobriedade, de fato, Deus me capacitou, Sim. ajudou muito, porque foi muito rápido que a Esther passou por isso. Muito rápido. E não seria. Não seria, não com seria. Certeza. Se eu tivesse alguém ali a todo momento Sim. reforçando isso e não me fazendo olhar para frente, para aquilo que Deus tinha. Sim. Né? Então, até o fato de nós vivermos todos na mesma igreja, uhum. né? É como se... a todo momento estivesse ali, né? Então, nós tivemos que resolver mesmo quanto a Exatamente. Isso. Exatamente. E não viver um relacionamento ali... inseguro, esquisito. Né? Exatamente. Então, isso foi muito bem legal. Interessante. Uma outra coisa que tem que estar na nossa mente, tem que estar na mente de todo mundo que vai se casar, é, nesse período que antecede o casamento, discernir o quanto os destinos, os propósitos precisam se cruzar. Sim. O propósito mesmo. Então, eu lembro que foi um tempo também, né, amor? Além de lidar com essas crises do no passado, das emoções, foi um tempo de muita clareza. Muita coisa foi descortinada para nós. Meu,
Nós vamos pastorear juntos. Sim. Nós vamos edificar famílias um dia. Nós vamos inspirar jovens. Na época era muito com jovem a parada, né? Exato. É, as palavras que nós tínhamos e que se cumpriram, que agora estamos em outra etapa já, os primeiros 5, 6 anos do casamento, foi trabalhando com adolescentes, com jovens, com líderes de jovens. E isso foi muito incrível, né? Sim. Então, uma coisa legal que a gente viveu foi... Cada dia parece que a gente descobria uma coisa que convergia mais no nosso propósito. Que aí fazia sentido o porquê de cada personalidade, o porquê de cada característica, o porquê de cada conexão que cada um tinha, o porquê de cada fato histórico na experiência com Deus, na experiência ministerial. Então, o período que antecede o casamento não é tempo de lidar com as mazelas, mas é tempo também de se alegrar com as conexões que essa relação anuncia. Sim. O propósito que se descortina a partir disso, né? Sim, é muito importante esse olhar, essa visão, sim, né? Você entender o que Deus tem feito nesse tempo. Eu lembro de tantas conversas, né, amor, que nós tínhamos nesse período que antecedeu o casamento ali, de tantas conversas, de tantas coisas que culminavam para esse propósito, para aquilo que nós temos vivido hoje, né? Não, sim, tendo medo, diferente do que eu vivi no primeiro relacionamento, e você também, eu já não tinha mais medo de talvez aquilo uma hora terminar. De fato, eu me via tão entregue àquilo que Deus tinha, no sentido de, Deus, tudo é teu, esse relacionamento é teu, sim, a minha família é tua, e eu não tenho mais medo do que tem que acontecer para que a minha vida responda àquilo que o Senhor tem. Né? Então, o relacionamento que só falar num término a gente entra em pânico... já diz muito, nossa, sobre como vai ser essa relação. Totalmente descompensado. Exato, totalmente desequilibrado, algo que é meu. Né? E é como hoje, quando a gente fala na construção de família, né? São tantas as renúncias na criação de filhos, no casamento. Que exatamente. Isso foi construído lá atrás. Uhum. Né? Então, isso é importante, né? Isso a construção que nos leva a um relacionamento. Sim. É interno. Exatamente. Né? E aí você vai descobrir coisas que se complementam, né? Sim, sim. Isso foi muito legal. Isso foi incrível. E acho que agora falando mais do casamento em si, né? Sim. Desse preparativo, a gente viveu um tempo de muitos milagres. Aí vem de a preparação Deus. Da cerimônia, exato, da festa. Aí vem umas briguinhas boas, né, amor? Vamos falar não, a verdade. Gente. Eu queria casar numa conferência. Não, André, um encontro, gente, com Deus. Eu tinha certeza que o André era um sheik árabe milionário, porque escondido. Ele queria, assim, escondido, obviamente, que até hoje o dinheiro não se revelou, cadê? Espera aí. Porque, gente, ele queria uma festa para 500 pessoas. Na verdade, assim, eu não queria festa, eu queria só uma cerimônia. Ele queria uma cerimônia, ela com uma igreja uma lotada. Festa. Eu não tinha noção que, meu, cada pessoa mais numa festa ia ficar mais caro. Eu imaginava um cultão, todo mundo lá vendo o testemunho. Bolo com guaraná. A presença de Deus. No final, ele dá refrigerante, coxinha. Ou então, cada um vai para sua casa, vai jantar só com a família, todo mundo, cada um paga o seu. Eu não tinha sonhado, eu não sonhava, sim, com aquela festa, todos os padrinhos, familiares, todo já, mundo lindo. Já, Esther Lara. Buffet, isso é uma coisa da família da Esther, da cabeça da Esther, cabeça de igreja, de pastor. Então, esses foram conflitos interessantes que a gente teve. Foram. Não chegou a ser brigas, né? É. Às vezes um pouquinho mais de... Né, um cara muito chateado com o outro. Uma vez que deu uma... Quando cada um fez a sua lista, foi muito engraçado, né? Nossa. Só na minha lista tinha 200 pessoas. Não, gente, 200 assim... e pouco. Foi bizarro, porque imagina, eu criada dentro da igreja, né, amor? Já tinha sonhado. Aquela menina, dia. Exatamente. Eu sonhava em casar, acho que desde o dia que eu nasci, quase. Isso, esse chipzinho foi colocado na minha cabeça de casamento e tal, de vestido de noiva, de cada flor, cada detalhe, as pastas no Pinterest. Tudo assim já. E aí o André simplesmente... Era um cara extremamente desapegado, que, né, enfim, eu, por um lado, eu olhava aquilo e eu agradecia a Deus, porque isso me equilibrava muito, e eu também equilibrava ele, né? Sim, exatamente, eu me comunicava com muito pouco, né? Tipo assim, isso era um conflito, né? Exatamente. Tipo, como que a gente vai resolver isso? E aí eu lembro que nós acabamos definindo que nós faríamos um casamento no prédio da igreja, sim, mesmo, com uma decoração legal e tal, e faríamos... uma festa, talvez, só para quem, sim, fosse padrinho, família. Talvez 50 pessoas, algo mais 60 simples. Pessoas. Isso. Porque nós não tínhamos condições... Ia ser essa definição, a gente caminhou para isso. Sim. Né?
É, pra... nós havíamos definido, mas depois Deus acabou. Mesmo que a sua família estava chateada com isso. É, minha família já queria uma festa e como tal. Foi, e sabe? A sua família também, né? A família também. É, mas a sua, nossa, não minha acredito. Queria muito. É. E nós íamos casar para todo mundo no prédio da igreja e tal. Filha de pastor, o André. Tinham duas igrejas envolvidas, então era muita gente. E eu lembro que Deus, assim... É, Deus acabou mudando o percurso das coisas, ele foi abrindo portas. Sobrenatural. Gente, sobrenatural. E aí eu abro parêntese, você que vai casar ou está caminhando para um casamento, Deus gosta disso. Porque sim. Pensa num pai de amor que abre portas, sim. Conexões, coisas acontecem, milagres acontecem quando isso está dentro do propósito de Deus, um exatamente. Relacionamento que vai honrar o Senhor. E foram muitos milagres, né, amor? Uhum. Assim, muitos. Imagina, gente, a gente casou em 7 meses. Tudo muito rápido. Então foram muitos milagres. A preparação foi uns 4 meses. Exatamente. Foi tudo muito rápido. E a gente foi vendo o milagre de Deus em cada um desses aspectos. E em todo momento eu orava e eu dizia ao Senhor, Senhor, eu não quero ser... Vivendo na igreja, eu tinha visto muito isso. Essas meninas mimadas, sim. Que querem tudo do seu jeito e que batem o pé, que tem que ser daquele jeito. O problema não é o que a gente deseja, é a forma como a gente expõe. E impõe isso. Eu lembro disso em você. Você fala, amor, eu sonho com isso, isso, aquilo, mas o principal é você. O principal é o nosso chamado. Sim. O principal é a nossa família. Eu vejo muita gente trocando, na hora de pensar no casamento, a pessoa pela festa. Exato. Pelos sonhos, pela foto, pelo vídeo. Eu vejo, já vi gente entrando no altar bravo com o outro por conta de coisa que está dando certo na festa. Exato. É o exemplo clássico, o exemplo diante dos olhos... Da superficialidade que essa geração entrou. Muito, meu Qual Deus. Qual que é o propósito daquela cerimônia? Esse amor, tá celebrando essa nova relação. E a pessoa casa magoado, fingindo que tá bem, pra sair bem na foto com um sorriso. Exato. Só porque não tá pago a festa, ou alguma coisa aconteceu, ou deu um passo maior que a perna. É a inversão de valores, né? Isso exatamente. A gente não viveu, graças a Deus. Exatamente. Mas você tinha desejo, você tinha sonhos. Sim, e eu vi queria Deus realizar. Honrando. E eu queria fazer parte Você sempre dizia, eu quero muito ver seus sonhos sendo realizados. Exato. E eu vi Deus honrando cada detalhe. Cada detalhe. Lembra a bendita passarela de espelho? É. Eu encuquei que eu queria essa passarela exatamente. De espelho. Nós não tínhamos condições, né? Porque eu trabalhava com material em sim. escolas e tal. E eu consegui uma escola, vendi bastante. Deus abriu a porta, eu consegui sim. um lugar pela metade do preço daquele que era. Até achei que era... Até no dia eu fiquei com medo. Falei, gente, será que isso é um golpe? E não, foi lindo, foi do jeito que eu sonhei. Mas eu acho que esse foi o grande princípio, sabe? Em todos os momentos eu dizia pra mim mesma, eu não aceito ser essa mulher, essa menina mimada que quer tudo do seu jeito. Sim. Eu quero ver a mão de Deus, eu não exatamente. Vou colocar as minhas mãos. E então, eu não abri a mão também, juntamente com você, de ter aquele ambiente que a gente sonhava, né? Isso foi marcante. Todos olhassem, gostando ou não, falassem, tem algo diferente. Exatamente. Tem uma atmosfera, tem um derramar. Sim. Pessoas vão ser marcadas. A gente orava a Deus que pessoas, ao ver a cerimônia, ao ver o casamento, sim. sonhem sim. com o casamento. Sonhem com a família, né? Sim. É, ou pessoas que estão solteiras ali em conflitos de tentação, conflitos morais, possam pensar, meu, vale a pena me santificar. Exatamente. Vale a pena esperar. Isso para mim era muito importante. Para você também, né? Sim. Para você era muito importante também. Sua história de se guardar, de se exatamente. Consagrar. Remetia a gente. Então a gente... Isso era muito igual em nós. A gente queria muito que fosse um dia. E esses dias a gente estava assistindo. Exatamente. Nossa, eu até fico com aquela vergonha vendo lá, eu magrelinho, magrelinho. E eu, nossa, chorava, caras e bocas na presença de Deus. E ela gente, também. Muito, os noivos intensos. A gente estava muito ali. Crente aquele dia, né, amor? Muito. Mas como isso era o nosso dia a dia, isso era a nossa exato, vida, né? Exato. E eu lembro de todas as vezes nós orarmos, né, amor, antes do casamento. E acho também algo muito importante uhum. é que nessa preparação para o casamento. Uau, isso é importante. É, em momento algum. A gente deixou de servir a igreja. Exatamente. Deixou de servir as pessoas. Exatamente. Eu lembro que assim uma semana isso é antes, gente. A gente foi para uma chácara meio longe, ministrar. Uma semana antes do casamento. Exatamente. Com um monte de gente para entregar o convite. E a gente abriu mão do que as pessoas iam falar. Ao invés de ficar marcando aquelas cerimônias de fazer jantar para entregar convite, a gente ia, dava de uma maneira mais simples para a gente conseguir conciliar com as coisas exatamente. Da igreja. E não abrimos a mão tinha de muita servir clareza. A igreja. A gente tinha uma palavra muito clara, não era para interromper nada. Porque a gente estava casando rápido por causa do propósito. Exato. Nós não nos colocamos na frente do propósito de Deus. Exatamente. E isso nunca foi pesado, porque os dois entendiam isso. Sim. Se os dois não entendem, não dá para ser assim. Exatamente. Mas se os dois entendem... Já é um sinal, né, amor? Se os dois entendem... Vivam isso, gente. Se tem algum casal aqui
talvez se sentindo um doido no meio da sua igreja, porque você é muito intenso, muito... Não tenha medo de ser fora da curva para o lado positivo. Exato. Não tenha medo de pecar por excesso de zelo. O problema é a falta de zelo com as coisas de Deus, né? Sim. Claro, com equilíbrio. Claro. Vida financeira, trabalho, descanso, finanças, tudo isso tem que ser equilibrado. Precisa valorizar a família, tudo. Nesse processo. Porém, mas... gente, a Bíblia é clara. Paulo fala, sejam abundantes na obra de Deus. A obra de Deus não é o resto do meu tempo. Sim. A obra de Deus não é o resto do meu dinheiro. Sim. A obra de Deus não é o resto das minhas alegrias, das minhas afeições. A obra de Deus é prioridade. Exatamente. Né? Porque Deus está envolvido nisso. Sim, e a gente e eu vejo que Deus honrou isso, né? Porque demais. No dia da cerimônia, eu lembro de muitos comentários do tipo, Esther, parece que eu saí de uma conferência. É. Né? Foi tamanho tanta unção. Presença de Deus que as pessoas comentaram do quanto estava bonito, do vestido, das flores, da comida. Mas sem dúvidas nenhuma. O que mais marcou? O que mais foi comentado. Exato. Foi a presença, foi a glória de Deus naquele Exato. Lugar. E realmente foi muita glória. Eu me lembro, não sei você, amor, mas eu ainda me lembro daquilo que eu senti naquele dia. Eu também. Eu ainda me lembro. Eu também. Né, do selo de Deus mesmo, uau, assim, foi uma de glória. Algo espiritual mesmo. Eu acho que hoje as pessoas desvalorizam muito isso. Elas não conseguem mais acreditar no casamento com esse olhar, né, aonde é uau. Realmente uma expressão de Cristo com a igreja. E tem que a gente ser precisa assim. Olhar dessa forma. E né? Não é, não tem como. Não tem como relativizar, não. Vamos casar assim, conforme o senso comum, sim. Conforme as pessoas esperam, e aí depois a gente busca a Deus. Não, ou não tem jeito. Nada é relativo, nada pode ser subjetivo exato, nesse sentido. Exato. Nada é neutro. Exato. O dia do casamento, as suas palavras para a sua noiva. As suas palavras a Deus nesse dia, o que você deseja não faltar, não pode faltar na cerimônia, mostra muito do que você não vai deixar faltar na sua vida. Sim. Porque ali exatamente. É só a expressão pública do que realmente é real no secreto. Sim. Então, eu, assim, de verdade, gente, eu não tenho paciência mais para superficialidade, futilidade na vida. Então, tem que ser bonito, tem que ser conforme as suas posses, mas eu vejo gente focando nas coisas erradas. Exatamente, quando o assunto é casamento. Exatamente. De verdade, gente, é melhor uma lua de mel num lugar simples, dentro do propósito, do que você estar em Maldivas exatamente, sem a presença de Deus. Exatamente. De verdade. Sem dúvidas, sem dúvidas. Quando eu falo sem a presença de Deus, gente, não é porque Deus ele é comprado por santidade ou por disposição, paixão. Eu falo de coração, né, de abertura ao Espírito Santo para viver o propósito. Não sim, tem jeito. Sem dúvidas. E acho que agora quero falar um pouco esse pós-casamento, né? Sim. Esses primeiros meses de casado, o primeiro ano de casado. A gente pode contar um pouco da lua de mel, né? Quando o dólar era 2,50. É verdade. A gente gastou tudo. Fala aí, amor. Fala aí, sobre isso. Não, foi muito engraçado. A gente se preparou muito para o casamento e tudo. E ganhamos também a lua não de mel. Não esquece do Doritos, tá? Então, ganhamos também a lua de mel, né? A gente saiu do casamento, foi para um hotel que o Isaías nos deu a diária. Grande Isaías. E a gente foi lá para aquele hotel, a gente foi tudo muito romântico, tudo muito legal. Onde a gente o André colocou isso? Vários chocolates, gente, irmãos, mas ele comeu todos. Flores, chocolates. Acordei de madrugada, o André estava comendo os chocolates. Foi mesmo. Era tanto chocolate bom que eu comprei ele para aquele quarto. Para ser romântico, para ser legal. Primeira noite. Ele se empolgou. Marcio, você estava nervoso, né? Pensando os bem. Os dois eram virgens. Tanto de chocolate que você comeu. Ah, não. Você me sabe, eu com chocolate, o negócio é tenso. Eu gosto de chocolate, mas eu gosto assim, de comer de pouquinho em pouquinho. Ah, não é, meu. O André de madrugada comendo chocolate. A gente chegou cansado, né? Sim. Tentamos namorar. A gente não deu muito certo. Mas a gente fala. Não, foi muito vez. Legal, foi muito legal. Foi legal. E a gente estava muito cansado, a gente, né? Começou o processo. Os dois virgens, dois né? Virgens. Começou o processo ali, né? E aí eu lembro que eu acordei um pouco mais cedo, como sempre, né? Naquelas ocasiões. Hoje em dia eu acordo, eu levanto primeiro. Cinco minutos. Né? Cinco minutos, mas eu levanto primeiro, vai lhe falar. É que demora mais pra se arrumar, né? Então, brincadeiras à parte, eu lembro que aí eu acordei, né? Não tinha dado horário que a gente tinha combinado pra ir pro aeroporto ainda viajar. Sim. E aí os chocolates estavam ali, né? Aí virou o café da manhã ali do pai. É, acordei, o André comendo chocolate. Mas era meu esse chocolate? E aí nós fomos, né? Graças a Deus, os irmãos abençoaram na gravata. Esse negócio de gravata é de Deus, gente. Hoje em dia tá com Pix na gravata. Melhor ainda. Olha só, se tivesse Pix naquela época, eu sei que tinha uns nossa, caras ali no casamento. Nossa, a gente ia ter estourado, hein? Ia ter estourado. Mas teve cheque no meu casamento e tal, uma série de coisas. Uma parte da gravata te deixou na festa, né? Porque foi gente a mais no nosso casamento. Lotou, gente. Parecia uma conferência mesmo. Exatamente. 260 pessoas. É, a gente tinha pago 220, não sei, alguma foi. Coisa assim. Passou uma galerinha. Mas aí sobrou um dinheiro ainda. Só que assim, o dólar, graças a Deus, era 2,40, 2,50.
Só que a gente se empolgou tanto em Punta Cana com os passeios que esquecemos que tinha que comer na volta. E aí essa parada de era... Sobrou acho que 10 dólares pra comer dólares. Na volta. Aí a gente jantou um Doritos, dividiu um Doritos com fome, os dois com fome no Panamá. Tinha uma parada no Panamá, no aeroporto. Aí, chique. Aí tudo em dólar, os, né, reggaeton. E detalhe, a gente teve que fazer essa escala, né? E foi uma escala muito longa. Foram 6 horas a gente foi esperando? Ah, eu acho que até sem mais. Sem dinheiro, gente. No aeroporto, ó, rodando aqui, ó, sem ter dinheiro pra comer. Com medo de perder o voo. Não, gente, não. Ó, mas no fim deu tudo certo. Ah, a gente se divertiu bom. Também, né, amor? A gente se divertiu e muito. E eu já pensava, meu, isso 8 é história dias de pra contar mel. Depois. Eu já pensava isso. Depois a gente vai ter história pra contar do sim, que a gente tá vivendo aqui. Então, se a gente olhar pra cada situação exatamente. Da nossa vida, né, pensando... Vai ser um testemunho. Vai ser um testemunho, vai ser uma história pra contar. Vai ser uma história. Isso é muito legal. Do dia que eu não tive e tudo mais. Mas... A gente casou, né? E aí, essa festa e tal, nosso apartamento, Deus sim, também abençoou. Exatamente. Tudo ali ajeitadinho, tudo legal exatamente. E tal. Só que, né, amor, qual foi a bomba quando a gente casou? Conta a bomba. Eu trabalhei, né, 8 anos para terceirizado para a Petrobras, uma empresa que prestava serviços, né, a Petrobras. Então, era um emprego muito bom, que foi muito bom para os meus primeiros anos profissionais, né? Quando eu viajava, dobrava o salário, sim, descansava em casa. Só que naquele ano, o ano 2014, que a gente casou, foi o pior ano da empresa. A empresa tinha sido meio que vendida para um grupo de investidores e bagunçou tudo. A empresa tinha dívidas. Eu sei que, no final das contas, o finalmente da empresa foi em novembro, o mês do casamento. Quando eu volto à lua de mel, já não tem mais trabalho. A empresa faliu. Eu também não estava trabalhando. A Esther não trabalhava ainda, estava no terceiro ano da faculdade de psicologia. Sim. Eu não poderia ser integral na obra de Deus ainda. Eu não tinha ainda galgado esse lugar, não tinha construído isso ainda. A igreja não poderia fazer nada por mim, e não fez. Mesmo sendo a filha do pastor e eu sendo o genro ali, graças a Deus, porque não é assim que funciona uma igreja. Exatamente. Então, eu fui ser integral depois de alguns anos. E aí eu falei, meu, eu sou sem emprego. Eu também tinha outras fontes de renda, né? Eu tinha ali... Tinha uma equipe, eu era um gerente comercial que treinava uma equipe de vendedores de um material didático para professores darem aulas, né? Só que entrou no final de novembro, já a gente casou, entrou férias. Foi. Dezembro e janeiro não tinha escola aberta para vender. Nossa, então, zero entrada terrível. Disso. E a empresa me devia o salário de novembro, ficou me devendo o salário de dezembro, o 13º, que é a primeira parcela de novembro e segundo de dezembro, então as duas parcelas. E as minhas férias, que eu estava contando para pagar as coisas do casamento, que era um cheque alto, exatamente. Eu não recebi também, porque a empresa faliu. Nessa eu entrei com o processo, até hoje não recebi. Só consegui, depois de uns 3 meses, eu consegui 2 meses sacar o fundo de garantia só, né, na época que tinha, porque a outra parte tinha usado no apartamento. Sim. Graças a Deus, né, a gente, o Senhor nos supriu, mas foi as primeiras pressões da nossa vida. Foi. A gente casa, tem um monte de boleto chegando, é tudo novo. Tirei a princesinha mimada de uma casa. Não tão mimada, mas tinha tudo. Tinha tudo, não precisava trabalhar. Papai pagando faculdade. Graças a Deus ele continuou pagando, né, o sim, pastor Dênio. Mas eu lembro que foi ali. A gente estava sem condições. E aí eu fui orar a Deus, né? Eu lembro que a Esther me fez algumas perguntas. Mori, essa conta? E aquela outra? E essa daqui? Mas ela perguntava assim, como a gente ia fazer? Já um pouco ansiosa. E eu, não, enrolei e tal. Eu lembro que ela foi dormir. Eu deitei junto. Eu levantei e fui para a sala. Falei, e aí, Deus? Essa é a mulher que tu me desses, essa é a casa que tu me desses, esses são os boletos que eu fiz, o Senhor não me deu, eu quis fazer, mas o Senhor tem um compromisso comigo, o que eu falo? E aí Deus me falou claramente, nem só de pão viverá o homem, mas de toda palavra que procede da boca de Deus. Em que sentido? Vocês tiveram uma palavra para casar, vocês tiveram uma palavra para construir uma família, vocês têm uma palavra que eu sou pai, que vocês são herdeiros, que vocês são filhos. Só que agora os fatos, eles não corroboram, não estão em coerência com as verdades. Vocês são filhos, porque parece que vocês não vão ter dinheiro para amanhã nem para depois. Só que eu decidi acreditar na palavra. Deus, e aí quando eu vi a minha aparente fonte de recursos falindo, Deus falou, não foca na provisão, foca no provedor. Uau. A sua empresa, o seu trabalho, a sua fonte de renda hoje... É só um meio no qual o seu provedor te provê. Mas não é a sua fonte. A sua fonte é Deus. A empresa, o negócio, o comércio, a conexão, o cliente. Seja qual for o lugar onde o seu recurso vem hoje, ele não é o seu Deus. Ele não determina o seu estilo de vida. O que determina é o seu pai.
E eu entendi isso. E aí eu entendi por que no primeiro mês, primeiro dia de casado, primeiro mês de casado. Por quê? Porque era hora de estabelecer uma métrica, uma base, um padrão, um prumo para a nossa vida. Nós não seríamos uma família comum. Exato. Nós não seríamos uma família que dependeria exclusivamente dos recursos naturais. O Senhor nos chamou para viver da provisão que vem do céu. Amém. Não é simplesmente dinheiro aparecer na conta. Sim. Sempre haverá. Tanto é que no outro dia eu saí procurando, consegui um outro emprego, meu pai me ajudou, me colocou, né, uma função de motorista, e aí eu tinha adicional noturno, e aí voltaram as aulas, as coisas começaram a fluir, e eu lembro que Deus começou a fazer, a gente tinha decidido, antes da empresa falir, na virada do ano, ofertar um carro na oferta de primícias, ofertamos um carro sem dinheiro, e Deus nos honrou, nunca faltou nada. E eu tenho certeza que a Esther também, essa minha experiência, né, de percepções, a Esther teve muitas experiências também, porque ela não me pressionava. É, eu acho que logo nos primeiros dias, assim, quando a gente voltou de lua de mel, que foi um dia que você foi conversar na empresa para ver como Nossa, que ficaria verdade, realmente a situação. E eu perguntei, você foi conversar na empresa e na hora que você saiu da empresa, você me falou que já tinha terminado a reunião. E no caminho de volta, você me ligou e a empresa era longe de casa e nós fomos conversando e eu falei para você, amor, e agora? Naquele momento, eu me vi muito ansiosa e apreensiva porque eu tinha ficado em casa orando, crendo que as coisas poderiam ser diferentes. Sim. E eu falei, amor, e agora? O que, que eu faço? Tal. Você falou, Esther, não sei. Vai orar. A gente precisa de um milagre. Eu não sei, eu não tenho uma resposta. Exatamente. E ali eu me vi, assim, sem chão, porque todos os nossos planos, né? Deus estava nos abençoando, mas, assim, tudo que a gente tinha colocado de planos tinha ido por água abaixo, né? E eu falei, meu Deus, e agora? E eu, de fato, fiz aquilo. Eu fui orar. E ali o Senhor me disse, filha, agora chegou o tempo de você deixar de ser uma menina e de você se tornar uma mulher. É isso. Eu estou te chamando para um amadurecimento. E acho que a gente precisa sempre, né, amor, encarar os processos na nossa vida. Quantos processos? Coisas que a gente não controla, né? Não era um marido passivo, vagabundo, que Exatamente. Não ia ter dinheiro porque queria ficar em casa. Era uma circunstância. Exatamente. E quantas vezes a gente já não passou isso na nossa vida e passa, e vai passar Sim. ainda, com certeza, de coisas que são incontroláveis, que, não, né, que a gente não tem respostas Exatamente. Rápidas e soluções. E eu me lembro que ali eu realmente comecei esse processo de amadurecimento em Deus. E todas as vezes que eu ia no mercado, por exemplo, e eu queria comprar uma carne, um contrafilé, mas... Nossa, primeiro ano só frango. Eu tinha que comprar um franguinho, quando era frango, Delícia. Quando não era um ovinho. Eu me sentia grata ao Senhor, porque Sim. pelo menos eu estava tendo condições de comprar aquilo. É. E quantas vezes a gente via os nossos familiares saindo, indo para restaurantes, viajando. Cada um na sua, a gente entendia, cada um está na sua fase. Cada um estava num tempo. Cada um está na sua temporada. Nós não tínhamos problemas de comparação. Não. Não tínhamos crise via, em casa por causa disso. Exatamente. Com eu via Deus. Os meus irmãos vivendo um outro padrão daquele que eu estava vivendo naquele momento. E eu lembro até de você me questionar. Amor, né? Você não fica mal, meu você bem? Você não fica mal, né? De ter casado com um cara que agora tá sem dinheiro. E eu falava, não, amor, porque eu sei que logo nós vamos viver isso. Sim. Eu lembro de sempre eu ter essa certeza. Sim. Como até hoje eu tenho. Sim. Talvez coisas que hoje nós não podemos desfrutar faz parte de um tempo, de uma construção. Tudo é muito... Tem que levar tudo muito na esportiva, como dizem no mundo. No sentido, meu, tá em paz, cara. Exato. Agora, claro, né? Com muita, sempre muita responsabilidade. Eu lembro que a gente foi muito coerente com o corte de gastos. Exatamente. A gente foi muito coerente com o rolê que a gente não podia estar. E não a nossa ter primeira cartão viagem, de crédito. Nossa primeira viagem junto foi Praia Grande. A gente ia pra Praia Grande quando o pai do André tinha uma casa lá. É. E era extremamente feliz gente, e alegre. Gente, é um lugar, né, é companhia. Estar com você sempre foi muito bom, meu bem. Oh, meu bem, você também. Toca aí, querida. Te amo. É nóis. Então, eu acho que é justamente isso. Parcerias, né? Parcerias via direct. Era fácil? Não, não era fácil. Né? Quantos momentos eu não queria lá um tênis novo, um sapato novo, uma bolsa nova. Mas eu entendi, faz parte de um tempo. Hoje eu posso desfrutar de algumas coisas que, obviamente, naquela época jamais eu poderia desfrutar. Mas por quê? Porque eu entendi, se eu não tivesse respondido Sim. naquele tempo, e entender, acho que além de tudo, né, amor, que existe beleza no processo. Existe beleza. Né? Quanto a gente... Existem experiências que estão restritas só ao processo doloroso, inclusive. Exatamente. O sofrimento, por exemplo. Exatamente. Ele reserva, ele extrai um nível de glória para Deus, um nível de perseverança, um nível de fé único.
Sim. Só sai no forno da pressão e do sofrimento. Existe um nível de sabor na nossa vida que só é produzido nesse tempo. E, obviamente, a gente está falando de uma questão financeira, mas houveram muitos outros processos também. Né? Depois que você fecha a porta e entra dentro de casa e vai viver a vida de verdade a dois, a gente passou também por alguns processos onde você conheceu uma Esther, tanto lado positivo bravinha, quanto negativo, que você não conhecia. Não, e aí temperamento, personalidade, cultura, crises, rotinas, tudo é muito fresco, tudo é muito rudimentar, inicial. É. A gente pensa que sabe ser marido, pensa que sabe e ser eu esposa. Quanto isso é aprendido no casamento. Você veio a de parte uma prática, cultura familiar onde tudo era sempre muito organizado, onde existia uma rotina, todo mundo fazia meio que a mesma coisa todos os dias. E eu vim de uma rotina familiar completamente diferente. Exatamente. Porque meus bagunça pais... santa, né? Bagunça santa. É bagunça santa. Meus pais eram pastores, então era aquela coisa de sempre dormir muito tarde, acordar tarde. Muita gente. Era assim, o extremo oposto, né, de famílias. E eu lembro que eu fui vivendo isso no casamento, tudo normal. Então, eu era aquela mulher que acordava 11 horas, meio-dia. No começo, né? No começo. Eu era aquela mulher... Não, quando você não estudava de manhã, né? Quando eu estudava de manhã, então, assim, eu não conseguia, mesmo se eu estudava de manhã, eu chegava tarde, às vezes dormia, aí ia dormir tarde. Eu não conseguia organizar, assim, então... depois a gente vai falar sobre os filhos, mas logo depois vieram os filhos, e aí isso virou uma bola de neve. Veio a pressão, né? Né? Por quê? Porque eu não conseguia me organizar. Então, acho que por isso que hoje eu falo tanto para as mulheres. Porque muda tudo. Porque mudou a minha vida. Quando a gente amadurece, quando a gente se torna protagonista, intencional de uma construção de vida, que tem responsabilidade, a gente vai acordar mais cedo, a gente vai trabalhar mais, a gente vai descansar certo, né? Descansar certo. Exato. E vai aprender mas a ter por limites. Mas como eu gostaria de ter ouvido mais sobre isso nos nossos primeiros meses de casados. E vocês podem ouvir. Esse nosso podcast, gente, Famílias Saudáveis, é para ensinar gente que está preparando-se para o casamento, gente que acabou de casar, gente que está muitos anos do casamento, mas não conseguiu fazer dar certo ainda, não resolve problema, não avança, não vai melhora financeiramente. Nós queremos falar de tudo aqui. E não é merchan, não. É porque nós entendemos um chamado a isso. Sim, eu queria muito. Não somos melhores que ninguém, mas o Senhor tem nos dado chaves, princípios, conexões, né? Sim. Entendimento, resultados. E nós queremos partilhar. Nós queremos partir esse pão, né? Esse alimento que Deus tem nos dado. Porque, nossa, disso, eu né? acho que eu teria sofrido muito menos coisas no nosso relacionamento, na minha vida pessoal, se eu tivesse entendido essa chave da rotina, da organização. Sim. Eu nunca fui uma mulher sem rotina completamente ou de tão desorganizada. Sim. Mas eu não era intencional nisso. Exatamente. Né? Então, assim, é uma chave na nossa vida que precisa virar. Então, a partir do momento que a mulher casa, ela precisa entender dessa organização, do lar, da casa, com ela mesma. Ela precisa entender que agora ela não é mais uma vamos menina. Vamos supor que os dois trabalhem, né? Não era o nosso caso no começo, né? Você fazia faculdade, mas a Esther sempre trouxe alguma coisa para dentro de casa. É, exatamente. Alguma coisa que ela vendia, alguma coisa que acontecia. Sempre estava movimentando. Sempre, a Esther nunca foi acomodada. Então, e eu também sempre, em alguma medida, contribuí, ajudei em casa. Sempre, e também isso foi uma crescente, né, amor? Sim. Por exemplo, cozinhar eu demorei, fui cozinhar na pandemia. É. E hoje não preciso cozinhar praticamente, mas é interessante porque é segunda necessidade. Então, vamos supor que os dois, dentro do casamento, do relacionamento, eles estão trabalhando. Ainda assim, estabelecer rotina, estabelecer princípios, estabelecer tudo isso é importante para, de fato, viver uma vida saudável espiritualmente. Sim, né? Uma rotina que contemple tudo, né? Então, eu acho que isso foram coisas que a gente teve dificuldade no início. Sim. Eu acho que também o diálogo, né, é sempre tão importante. Sim. Então, os momentos que a gente falhava era porque o diálogo não estava alinhado. Muitas vezes você era insensível também naquele início, né, amor? Muito. O André não sabia ali como tratar uma mulher. Só que era um discípulo. Exatamente. E eu lembro de muitas vezes eu falar para ele, ô, André, eu sou sua esposa, não sou sua discípula, não. Claro que em algum aspecto Deus usa ele como um pastor na minha vida e tudo mais. Mas em primeiro lugar, eu sou uma esposa. Sim. Né? E quantas vezes eu não falei isso, André, por favor... Né? E eu também tinha dificuldade de falar. Na verdade, eu demorei para conseguir falar conseguir isso. Para conseguir expor também com sabedoria. Exatamente. Né? Dá um oi para a galera, Bê.
Gente, fomos interrompidos aqui, mas estávamos já caminhando para o encerramento, então a gente vai agora fazer... Vida real, gente. Vida real. Famílias saudáveis são famílias que os filhos, eles entram nas nossas agendas. Eles não nos atrapalham. Entram. Eles são bênção. Eles são bênção. Brincadeiras à parte, então, dentro de tudo isso, né, amor? Primeiro, os primeiros anos de casado, ele dá com isso. É mesmo. Não é mesmo, Bê? O que que é mesmo? O que que é mesmo? Isso que o papai fala. Papai tá certo, filho? Tá. Obrigado. Então tá bom, fica quietinho assim. Agora. Brincadeiras à parte, como a gente costuma falar, nós tivemos que lidar com... É então... verdade. Ô, Bê, agora deixa o papai terminar. Você deixa o papai terminar agora? Okay. Depois você fala a verdade. Quando eu fizer assim pra você, ó, você fala a verdade. Tá bom? Fechado, cara? Toca aí, então. Ah, era tudo. Destruindo tá o cenário. Agora deixa o papai falar. Tá. Ó, por favor. Isso. Então, gente... Lidar com desafios financeiros, lidar com pressões emocionais, lidar com essa questão de cultura, diferença de cultura, lidar com um não sabe lidar com o outro ainda, tudo isso é muito normal. E nós não queremos aqui falar profundamente desses assuntos, porque aqui é a nossa história. Mas a nossa história teve tudo que a sua história tem. E nós queremos, através desses podcasts, dessa temporada de gravar, de ter convidados também, a gente quer que vocês podem sugerir convidados para nós, abordar todos esses temas. E além de contar as nossas histórias, poder falar de princípios, de chaves, de entendimento, de como construir, nutrir, formar famílias saudáveis. Né, amor? Dá um recado final para a galera aí. É isso aí, gente. E eu acho que a gente precisa entender... É isso mesmo. Aê. Ele fez joia e falou isso mesmo. Gente, fomos invadidos com o Bernardo aqui. Vocês estão ouvindo aí? Pois assistam lá para vocês verem ele de Homem-Aranha. Eu acho que essa é a grande chave, né, amor? Que eu quero deixar aqui para as mulheres nesse final. Entenda o processo de amadurecimento que Deus está te levando. Amém. Entenda isso, né? Que você não é mais uma menina, você agora se tornou uma mulher. Quais são as atitudes, quais são os comportamentos, os pensamentos que envolvem ser uma mulher, né? Sim. Nosso desejo é esse, abençoar, e os homens também entenda que agora o seu processo de amadurecimento deixa de ser menino. E vai pra Deus. Chega de ficar no videogame, de só querer coisas de menino. Exatamente. Isso faz parte, é óbvio. Mas não pode ser um excesso. Exatamente. Né? É um novo processo de Exatamente. Deus. É uma construção de algo que pode transformar tantas gerações que é a nossa família. Deixa eu falar. Pode falar. Não tô com vergonha. Não, mas ninguém tá te vendo, não. Pode falar. Ninguém, né? Não, pode falar. Mas aí vai me ver no culto. Não, não. Fala logo pra gente terminar. O que você tem pra falar sobre pras famílias? Dá um toque pras famílias aí, filho. Pros casais, os casamentos. Não pode ficar muito no celular? Não pode ficar muito no celular. Pode ficar muito no celular. É isso aí. Por quê? Porque... Não, ficar tudo em excesso é pecado, tá tudo certo? Tudo em excesso é pecado, é verdade. Verdade. Gente, é isso. Família saudável pra você. Um beijo, Deus abençoe e até o próximo podcast. Tchau, galera! Obrigada! Dá tchau, Bê. Tchau! Tenha um bom dia! Tenha uma boa noite, bons sonhos!